que aqui se chamava Vila Rica, e toda a riqueza geológica saía daqui, principalmente o ouro. Então nós estamos bem na lateral do prédio aqui, que chama muita atenção em Ouro Preto, principalmente para quem não é de Minas Gerais, né? Chega nesse monumento aí e percebe que a predominância no cenário da cidade são as igrejas. Aí chega bem ali, ajoelha e faz o nome do pai, quando é cristão, né? O pessoal da cidade que conhece já morre da risada, porque esclarece que nem tudo que tem torre é igreja. Sabe como funcionava aí? Era o presídio, a cadeia. A gente tem que entender que isso daqui se formou devido à riqueza geológica. E Minas Gerais, comparado ao descobrimento do Brasil, é um estado que demorou para ser descoberto. Levou aí praticamente 200 anos. Que era uma princesa da Etiópia e que, tendo contato com o Evangelho de São Mateus, né, a Bíblia, essa santa se converteu ao cristianismo, mas conta que ela era prometida a um príncipe, né, e esse príncipe queria casar com ela de qualquer jeito. Ela, para não casar com o príncipe, ela se encrauzulou dentro de um convento, né? Aí nasce um milagre, porque o príncipe, se sentindo desonrado, botou fogo no convento. Ela saiu intacta, tomada por folige, lá o pessoal já é negro, né? Saiu bem pretinha. Então, uma devoção muito forte do negro aqui, em honra a essa santa que dá o nome a essa igreja, aquela santa do meio, Santa Efigênia. E é muito normal nessas igrejas de escravizados, você ter aquela outra padroeira ali em cima lá, que é Nossa Senhora do Rosário, tá? Chama Ouro Preto, porque se tinha costume encontrar o ouro associado ao quartzo, que é uma espécie de cristal. Porém, um bandeirante bateando na beira do rio,
Ele encontrou essa pedra preta, porém, analisando, ele começou a ver um negócio diferente nela aqui, ó. Olha o douradinho. Tá vendo? Então o ouro, na verdade, o ouro, ele é amarelo. Só que ele vinha na pedra preta, que é o minério de ferro. Pedras preciosas da cidade, que é a Basílica Menor de Nossa Senhora do Pilar. Esse título de Basílica, ela ganhou não tem nem 5 anos, pra vocês terem uma ideia. Ela virou uma sede do Papa. É muito difícil o Papa vir em Minas Gerais, né? Mas se ele vir em Minas Gerais e decidir dar uma volta aqui em Ouro Preto, aqui é como se fosse a casa dele, ele tem a chave da porta principal, é a Basílica Menor. Mas antes de ter esse título de nobreza, ela tinha um título de matriz. Quando se fala igreja matriz, é igreja mãe, né? Ela já foi considerada a igreja mais rica do Brasil. Mas infelizmente, no início da década de 80, 79 para 80, né, aconteceu um episódio muito triste, porque há 40 anos atrás houve um roubo aqui nessa igreja, onde roubaram aí 17 peças de ouro. E depois desse roubo, ela passou a ser a segunda igreja mais rica do Brasil. Depois desse roubo, a Unesco fez uma estimativa, que não tem como calcular, que nessa igreja restou ainda, depois do roubo das 17 peças de ouro, 434 quilos de ouro. Pode ter mais.